Oi, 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 oi. Então vamos conseguir começar. Alô? Pam, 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 pam. Mais baixinho, tá bom assim? Tá. Então a gente consegue começar. Eu vou ficar meio que olhando para a tela, porque ali não está funcionando. Então, boa noite. Começou a gravação? A ideia é discutir originalmente esse emblema hoje, né, tão atual, que é, a gente pode chamar de conectar ou não conectar. Será essa a questão? Né? E é claro que essa frase nos remete a um período, né, e a uma outra frase muito famosa, né, do ser ou não ser. Eis a questão. Então, o quanto essa frase ela é recorrente, né? Ao ponto de várias paródias, várias outras expressões acerca dela se apresentarem desde então. E eu trouxe ela justamente para discutir esse tempo em que surge essa expressão, né? E um pouco desse contexto, enquanto que naquele período a gente tinha essa pergunta, ela estava muito reduzida àquele contexto cultural, àquela situação de vida daquelas pessoas, e também ela estava completamente embebida da forma de ser, né? Como essas pessoas poderiam se expressar nesse período do Renascimento, né? Então, esse ser, quem eu sou, né? O que eu gosto, né? Qual é a minha criação, ela estava completamente atrelada a alguns aparatos de época, né? Então, a música, a arte, toda a expressão estava vinculada a essa possibilidade de ser através desses recursos. Era possível de alguma forma tu enunciar esteticamente, né, numa matriz não digital, né, quem eu sou, né? Então a gente tem grandes registros históricos dessa forma de olhar o mundo e de se olhar nesse período, né? E essa condição ela era muito restrita territorialmente a esse mundo físico. Então, essa expressão cultural, esse momento ficava restrito a produções de estilo, né? A gente, quando observa a própria obra do Shakespeare, a gente consegue perceber toda uma produção de estilo que era uma forma de ser daquela época, desse sujeito criador, né? Nos seus poemas, nas suas, tanto a quantidade de palavras que ele acabou criando nessa relação, desse desejo de quem eu sou nesse mundo que eu vivo. Né? Então, trazendo um pouco desse período e fazendo essa relação hoje com essa expressão conectar ou não conectar, né, é possível a gente trazer alguns excertos de autores que eu trabalho, que é aquela ideia de como é que eu me movimento nesse mundo. Né? Então, o Bakhtin ele fala que no mundo no qual uma atuação realmente se desenvolve, no mundo em que ele é realmente completado, é um mundo unitário e único. Nesse processo de quem eu sou, nesse processo de expressão comunicativa, ele é sempre único, ele é sempre unitário, né? É sempre singular, né? E nesse sentido, ele é sempre original. Então, ele fala na questão de que não é só o mundo que se dá conosco, mas como eu me dou nesse mundo, né? Então, eu destaquei ali, eu dou com esse mundo tanto quanto eu venho ou fluo de dentro de mim mesmo no meu ato ou ação de ver, pensar ou fazer alguma atividade prática. Então, essa relação é uma relação muito próxima de expressão de sujeito, né? No seu contexto, e é claro que ele vai usar as ferramentas que ele tiver para enunciar esteticamente. E é desse lugar que a gente se pergunta de que ser a gente está falando, né? Que ser é esse? Que ser nessa matriz digital e não digital se apresenta nessa relação, né? Se a gente pegar for ir lá para a época do Shakespeare, tu tem um ser, um sujeito muito limitado no seu processo de enunciação estética. Agora eu começo a apresentar um pouco esse conceito, e porque ficava limitado praticamente no território do entorno mesmo dele, né? Não só pela questão física dessa enunciação estética
e dessa produção dessa obra, seja papel, seja no mármore, seja numa essa produção estética, quanto também numa questão territorial, né? Ela não poderia alçar vários altos mares, né? E aí a pergunta é: como esse mundo é dado a esse ser e como esse ser dá com o mundo nesse processo? Então, o que é hoje para nós conectar ou não conectar? Né? Será essa mesma a questão? Então, a gente tem procurado investigar na URGS, ali, na pedagogia, desde 2016, alguns aspectos com relação a esse ser sujeito licenciando enquanto constituidor de um processo comunicativo, né, e de produção cultural. Então, o nosso projeto tem como título A Tecnologia Digital e a Cultura da Convergência na Composição de uma Típica Enunciação Estética em Contexto de Aprendizagem Móvel. E nós já estamos no terceiro ponto da nossa pesquisa, mas nós já começamos trabalhando a questão da investigação dessa cultura da convergência associada às tecnologias digitais, analisando as enunciações estéticas em contexto de aprendizagem móvel. Nós já trabalhamos também a compreensão dessa tecnologia móvel, como se movimenta, como é que é esse processo de capturar e fixar, né, esteticamente, através da relação da tecnologia móvel, com o processo educador, com o processo de não só ensinar, mas o processo também de aprender através desses espaços. E hoje nós estamos num momento de analisar, propriamente dito, essas produções já desse lugar, mas considerando especialmente três princípios orientadores do crescimento inicial do ciberespaço, que foi a interconexão, criação de comunidades e inteligência coletiva. Porque nós acreditamos que nós podemos, de alguma forma, contribuir para que a enunciação estética de outros modos de transmitir, estocar e produzir informação apresentem outros caminhos para além da leitura escrita. Bem, nós temos, então, desde 2014, analisado esses materiais digitais dos alunos, prioritariamente aplicativos, e temos mais ou menos esse desenho de construção desses materiais. Nós temos bastante material que o professor licenciando tem feito para comunicação e interação com a comunidade, e depois a gente fez algumas subdivisões ali para tentar entender como se dá essa construção. Porque essa construção dessa relação desse ser hoje, com esse mundo que o completa, né? É um mundo muito próprio dele. A gente não diz para ele o que ele tem que fazer. A gente pergunta: o que tu quer fazer? Né? E depois a gente vai em busca da ferramenta. A gente não fica naquele lugar de dizer se tem que ser vídeo, se tem que ser podcast, se tem que ser aplicativo. Mas a gente diz, tem que ser uma tecnologia móvel. E a gente quer que tu nos traga o que tu quer fazer. E quando tu lança uma pergunta desse tipo, ou seja na modalidade à distância, ou na modalidade presencial, na primeira turma, né, da pedagogia, é um impacto, porque normalmente a gente diz o que eles têm que fazer. E eles ficam zerados, assim, mas eu fazer? Pô, eu queria poder georreferenciar todas as árvores frutíferas da URGS, faz? Eu queria poder fazer um aplicativo para dizer o que essa vida da FACED, que eu fiquei completamente perdida, que faz. Então, surge nesse mundo da criação desse material digital, é uma infinidade de possibilidades e nunca um é igual ao outro. Por quê? Porque justamente o ser é um ser sempre unitário nessa relação dele com o mundo, né? Então, é muito importante que ele consiga perceber isso quando ele vai construir um material digital, porque também, certamente, quando ele ou for trabalhar com seus alunos, ele vai, possivelmente, respeitar também. Então, eu trouxe para vocês três aplicativos de 2014, que até estão num artigo desse mesmo período, que a gente fez uma primeira análise, onde a gente procurou investigar nessas criações digitais. Esses aqui são um dos tantos que foram feitos no período.
investigar onde estavam a premissa, o argumento, o entorno e atratores, que são conceitos prioritariamente da comunicação visual. Então, a gente, no trabalhar com os alunos, a gente procura trazer esses conceitos para essa construção. Então, nossos autores são o Máximo Canevati, o Sérgio Byron, o próprio Bakhtin, né? São autores que são do campo da comunicação e da antropologia visual. E nesse anterior que eu acabei de mostrar, a premissa seria uma alimentação balanceada e rica, o argumento é apresentar informações sistematizadas dos principais nutrientes que compõem a alimentação, os recursos que foram usados, que a gente chama de entorno, são ícones, vídeos, imagens e alimentos e publicação. Atrator não há. Nós já vamos falar um pouco melhor sobre isso. Esse outro aplicativo também, de 2014, criado também por uma licencianda, traz muitas informações sobre a literatura de cordel, belíssimamente organizadas, e tem como premissa a literatura de cordel, composta por poemas populares, normalmente expostos em cordões, como objetivo reunir, disponibilizar e divulgar diversos materiais e informações, como recurso que a gente chama, né, o entorno. Por que eu fiz essa brincadeira? Objetivo, conteúdo, objetivo, recurso. No final do semestre, eu destaco isso, porque eu trabalho com os conceitos, premissa, entorno, argumento e atrator. E no final do semestre eu trago os conceitos, que são os conceitos, digamos assim, pedagógicos. Então, nesse aqui, a gente tem as mesmas questões, a gente tem premissa, a gente tem argumento, a gente tem entorno, mas também não tem atrator. E um terceiro para vocês, nessa relação também Cantigas de Roda, onde nós temos uma menina, que inclusive hoje ela está terminando o mestrado, foi aí, nós escrevemos esse artigo na época, ela se interessou pela temática e hoje ela está terminando o mestrado exatamente nessa área, que foi desse aplicativo que ela criou, que foi uma proposta de educação musical pedagógica em mobilidade, sem informações da criança usuária. Argumento seria oferecer um aplicativo sem um bombardeio publicitário, e o entorno, ela traz cantigas de roda do folclore brasileiro, para que a criança possa ter essas informações sem se preocupar, nem ela, nem a comunidade, nem a família, né, com essas questões das capturas das informações pessoais da família. Né? Bom, também não tem atrator. E, por fim, eu trago para vocês um aplicativo que foi criado também, esse foi do ano passado, que gerou um artigo agora, uma encomenda da Universidade de Coimbra, num compêndio sobre tecnologias e humanidades, que começou a fortalecer um conceito que começou a se apresentar. Por quê? Porque quando os alunos faziam esse material digital, tinha um momento que eles tinham que apresentar para os colegas. E nesse momento em que eles iriam apresentar para os colegas, eles tinham que avaliar os colegas se os colegas tinham colocado esses conceitos no material digital. O entorno, o argumento, a premissa, que era o que sempre me preocupou, né, desse lugar pedagógico. E a gente começou a perceber que alguma coisa se apresentava ali, que não era uma inteligência coletiva. A gente começou a defini-la como inteligência conectiva. E esse artigo, aliás, esse aplicativo, ele mostrou exatamente com toda clareza aquilo que a gente sentiu intuitivamente nos workshops, mas começou a se apresentar nos materiais digitais. Então, agora eu vou explicar com mais detalhes dessa informação. Esse aplicativo aqui foi criado na mesma plataforma. Vejam, eu não estou, apesar de perseguir a recurso educacional aberto, perseguir o material em App Inventor, por várias questões, meio que a gente abandonou momentaneamente esse desejo, mas ele já está instalado no nosso espaço aqui da URGS, o App Inventor, mas ainda não está rodando. Então, a gente vai ainda voltar a isso. Mas eu comecei a fortalecer cada vez mais a criação e me preocupar cada vez menos que material digital seria utilizado. Também ficava livre nesse lugar.
E esse aqui também foi criado no mesmo material, na mesma plataforma que é a fábrica de aplicativos, na modalidade gratuita. E esse aplicativo, ele começou a se apresentar um pouco diferenciado, não só quando essa menina licenciando apresenta esse material, mas também na própria avaliação dos colegas. Então, se nós observarmos aqui qual é a premissa, o argumento em torno, a gente vai ver que o atrator está claramente definido. O atrator é algo muito potente na mão do nosso aluno hoje. Ele produz material digital desse lugar dos atratores. Quando ele o faz para a sala de aula, uma das coisas que prioritariamente ele tenta colocar nesse material digital é o atrator. Porque ele sabe que ele quer fazer algo inusitado, ele quer fazer algo novo, ele quer mexer com as verdades da escola. Então, ele faz muito isso. E eu comecei a provocar o uso do atrator. E a enunciação estética, é óbvio que essa produção toda é uma enunciação estética, com atrator ou não atrator, mas quando eu começo a chamar atenção para o uso do atrator, a inteligência conectiva começa a se apresentar. Por quê? A premissa desse material, eu trouxe esse para exemplificar, mas tem podcast que foi feito também com a inteligência conectiva, tem outros materiais digitais, outro aplicativo também. Mas esse aqui, particularmente, ele é muito, muito intenso. Né? Foi muito intenso a produção desse material. Então, qual seria a premissa? Seria o que é e como buscar ajuda para relacionamentos com violência étnica e de gênero. Olha aqui. Ajudar a mulher a identificar uma possível relação abusiva em que esteja envolvida. Olha as abas, as diversas fases do abuso emocional, abuso físico, abuso sexual. Informação dos vários tipos de violência feminina e de endereços e casos de apoio às mulheres que sofrem essa violência. Então, nessa relação da criação desse atrator, que é essa imagem, teve toda uma intensidade desse ser hoje conectado, desejoso de uma comunicação diferenciada, né, que de alguma forma se conecte aos outros, né, que foi a criação. Essa menina ela fez esse desenho junto com uma amiga, ela pediu para a amiga fazer a arte, e teve todo um cuidado na construção desse material, né, das escolhas da mão, das escolhas das cores. E agora, então, eu convido vocês a olharem conosco alguns excertos justamente desse lugar da argumentação pedagógica produzida. Então, na produção do workshop, ficou claramente definido, segundo a fala dos próprios alunos, uma apresentação simples, porém bem elaborada. Foi claramente percebido que houve uma grande elaboração na produção desse material. Né? E na construção desse argumento, o entorno criado ao longo das páginas do APP ganhou força quando conecta não só a informação de vários tipos de violência feminina, mas também quando oferece endereços de casos de apoio. Quer dizer, começa a se apresentar entre nós que estamos ali assistindo muito mais que uma inteligência coletiva. Canevati fala que nós não somos mais indivíduos. Canevati é um grande autor meu, né? Nós somos multividos conectivos. E nesse processo da inteligência coletiva, ele diz, ele não fala, não vai de encontro, ele não é, mas nós não somos seres mais da coletividade, nós somos seres da conectividade. Né? Porque justamente nós somos multividos, em vários momentos a gente se conecta, desconecta, e nesse processo todo há uma inteligência embebida acontecendo, não é algo simples. Nesse momento aqui fica claro dentro da sala de aula a inteligência conectiva, porque se a gente começa a perceber que nessa criação, né, nós temos uma escrita, mulheres de mãos dadas, nós temos duas mãos em estado de encontro,
nós temos, de alguma forma, esse atrator, quando se apresenta essa imagem nos captura. A gente olha ela no aplicativo e vem cá, o que, que é isso? Então, na tese, em 2014, eu vi pelas mãos dos jovens esses atratores, que são conceitos tipicamente da comunicação visual, da etnografia visual. Eu vi isso em vídeos escolares, mas até eu me lembro que o pessoal perguntou, mas isso aí está só num vídeo? Não, isso está em tudo que é lugar. Né? Os atratores, ele existe em qualquer material, seja digital ou não digital. Mas aqui começa uma produção de um cuidado muito grande na relação da construção desse material. Né? Então, tem todo um processo de devir de acolhimento. Né? Tem algo que começa a se apresentar e que, de certa forma, é esse acolhimento afetuoso, cuidadoso, amoroso. Né? E que, de alguma forma, começa a nos conectar enquanto uma imagem que produz sentidos. Né? Tu vê o título, tu vê a imagem, o que está se apresentando aí. E a gente traz, então, para apresentar melhor o que é esse atrator, ele exige uma parada do espectador leitor. Ele exige uma desaceleração na navegação virtual, demandando dele um gesto de interpretação que aponte a complexidade, a não trivialidade, a decifração do nó de sentidos, transformando-o em espectador. Nessa construção, o espectador, né, o Canevati fala, o espectador, a gente do campo da comunicação sabe que nós nunca fomos espectadores, porque os hiperlinks estão em nós, sem dúvida nenhuma, a gente nunca foi um espectador, mas a perspectiva, ele traz o conceito de espectador, né, esse jovem todo tatuado, piercing, tudo, toda essa relação dele com a metrópole comunicacional. Então, ele fala em espectador. Só que a gente busca o Bakhtin e apresenta esse conceito um pouquinho além. A gente chama de espectautor. Porque no momento em que essa menina cria esse aplicativo, todos nós somos autores da obra. Ela nos chama para a produção de sentidos. E aí, nessa produção de sentidos, eu trago quatro pontos que a gente pode perceber. Primeiro, na criação dela, a gente pode trazer a criação de Adão. Quem tem essa perspectiva, por isso o atrator é sempre cultural. Né? Eu vou ter condição de olhar aquela imagem e logo lembrar da criação de Adão, do Michelangelo, tá? Porque, de alguma forma, essa criação cultural faz parte do meu contexto. Esse ser que hoje eu sou, né, me traz essa informação e me apresenta aquela imagem na relação com essa obra cultural. Também eu posso dizer das políticas de inclusão, raça e de classe social, que hoje tem alta circulação aqui, né, pelo menos no nosso país, nas redes sociais, nas palestras, nas academias. Então, a gente é convidado a vir com essa informação aqui. Nós não somos espectadores, nós não somos espectadores, nós somos espectautores, porque se a gente tem uma relação cultural com essas políticas, certamente a gente vai conseguir fazer alusão a elas. Por isso o atrator é sempre cultural. Também a gente pode perceber que há um desejo de denúncia dos graus alarmantes de violência contra as minorias, apontando ao feminicídio, ao racismo. De certa forma, o resgate da solidariedade, da cooperação ativa entre mulheres, do acolhimento, do afeto, apontando a passagem da passividade à ação. Quer dizer, vamos nos unir e vamos agir. Então, tem um processo ali de uma inteligência conectiva que se apresentou numa turma em torno dos conceitos de atrator, premissa, argumento, mas também, fora dessa turma, com esses conceitos que a gente trabalhou, tem uma inteligência conectiva que são, pelo menos, no mínimo, esses quatro itens a gente pode chamar desse material. E, como eu disse, nesse processo de pesquisa, a gente foi percebendo essas construções e a gente foi nomeando, e daqui a pouco a gente começou a olhar e começou a perceber a força que tem esse tipo de material
na construção da relação com a tecnologia, né? E daí, a gente traz algumas questões que vão justificar essa escolha desse atrator, que, de certa forma, ele aparentemente, ele pode, quando a gente olha um material como aquele, ele pode estar disperso, mas se tu para pensar, toda essa relação começa a se combinar, né? Depois, a gente pode ver que existe uma intencionalidade de ativar essa inteligência conectiva. Quando esse tipo de material se apresenta, ele nos convida rapidamente para que a gente entre na obra, né? Depois, aqui, a questão da própria criação pedagógica. Então, vocês vejam que a gente passa cada vez mais de um lugar de se preocupar da tecnologia ou do uso dela em sala de aula para se preocupar o que fazer com ela, que é o que o Prensky falava para nós. Quer dizer, não interessa nativo digital, imigrante digital, deixem essa palhaçada de falar sobre isso para trás, gente. A gente agora tem que pensar na sabedoria digital. O que a gente vai fazer com isso? É, então, a escrita dele ficou clara, porque, assim como entra muita novidade, essa preocupação de quem é, ou faz parte ou não faz parte, a gente sabe que, de uma forma ou de outra, a gente está todo mundo na cultura digital em graus diferentes. Então, o que a gente vai fazer com isso? É, e hoje a gente tem essa possibilidade de enunciar esteticamente com uma tecnologia que até então ficava dentro dos laboratórios, presas a vários, não só fisicamente, né, mas também burocraticamente. E tu tens essa possibilidade de enunciar, de criar esses atratores e toda essa relação através da palma da mão. Por isso a força dos memes, por isso a força dessa cultura popular, né, cada vez mais participativa. Porque nós queremos dizer quem nós somos, sim. Me ouçam, eu tenho o direito de dizer isso. A gente é ser de conexão, a gente é ser da comunicação. E é isso que os nossos alunos, inclusive, da licenciatura, quando a gente diz para eles, o que tu quer fazer? Ele entra, o prazer que é dessa gurizada apresentando material desse lugar, é algo assim que tu só fica vendo aquele movimento todo. É, o atrator, ele se apresenta de diferentes formas, né? Numa alegria, numa música parodiada, né? Geração smartphone, um aluno meu acabou de fazer um podcast com essa música. Então, o atrator ali está nessa combinação inusitada do Renato Russo com a Coca-Cola, com o smartphone e com toda a letra que tem na escrita desse material digital. Então, esses sons, essas imagens, a tentativa de que a gente, diferente da época de Shakespeare, essa questão da territorialidade, né, o Lemos fala que a gente parte sempre da territorialidade para fazer os contatos. Né, tal. Então, hoje, cada vez mais, essa possibilidade de a gente ensinar e aprender através dessas outras linguagens é muito forte. Né? O quanto se ensina e o quanto se aprende com um aplicativo desse, de mulheres de mãos dadas. Né? E, com isso, a gente tem um acontecimento comunicativo. Né? É realmente um momento assim, de muita força, porque é toda uma produção de um semestre discutindo conceitos, todos eles, né, com todo o referencial teórico, mas apostando fortemente nesse viés comunicativo, nesse processo comunicativo, né, enquanto sujeitos da comunicação que somos. Daí, essa questão toda que eu apresento para vocês, não é fruto de... São vários autores que a gente vai trazendo e discutindo, e um deles é a Brown, aquela que do World Café, que ela fala das perguntas poderosas, não sei se vocês conhecem. Ela gerou uma metodologia de pesquisa, porque ela diz que o processo comunicativo, e principalmente o processo de perguntar, então o trabalho dela é todo... reside num grupo de pesquisa onde as pessoas sentam às mesas para tomar cafés e vão trocando,
né, e se movimentando dentro desse espaço, produzindo perguntas e respostas. Existem, sim, perguntas poderosas, né? E o próprio ato de possibilitar uma autoria, porque quando tu pergunta, tu dá espaço para justamente essa autoria de alguém na resposta, né? Então, é como se tu tivesse um espectautor que não é sinergicamente ativado pela imagem, mas pela tua atitude da pergunta, né? Porque, de certa forma, todos nós queremos ser autores. E uma pergunta proporciona isso, né? Então, nesse lugar, a gente começa a perceber que tem uma produção de estilo, tem uma tentativa de criar uma marca, né? Criar um espaço e, com isso, também produzir sentidos e estilo. Né? E, por fim, a gente vai trazendo um pouco desses nossos autores. E esse aqui é fruto de um artigo anterior a esse, que é sobre inteligência conectiva, onde a gente diz que os espectautores lhe dão ouvidos, pois que, enfim, descem da arena e parecem querer criar um outro participante nesse processo comunicativo digital contemporâneo, o próprio estilo. Um estilo afetado pelas relações histórico-sociais que os constituem, que tem o dialogismo como fronteira comunicativa. Então, nessa relação, é muito forte a produção não só de estilo, mas também as próprias relações histórico-sociais, né, que se apresentam. Bota esse aplicativo lá na Arábia Saudita. Entendeu? Então, o atrator ele é sempre cultural. E ele está sempre nesse processo comunicativo do qual a gente fala. E numa tentativa, de alguma forma, de produzir um certo fetiche visual, né? Porque quando tu apresenta uma simbologia como essa, num aplicativo, ele remete um desejo de tentativa de descoberta. O que está fazendo aqui essas duas mãos, né? Em cores diferentes, uma preta ou parda e uma branca, né? Mulheres de mãos dadas, quer dizer, tem toda uma relação ali que é culturalmente, culturalmente possível ser percebida, se de alguma forma a gente se conecta para produzir essa relação. E aí a gente traz o Jenkins, a gente fala da inteligência conectiva, né? Fala também da própria criatividade vernacular e participativa. E a gente entende que essa inteligência conectiva é o resultado, então, de uma dialogia própria à performance de um atrator, que, em composição com o seu argumento em torno deste, na forma de texto, som e imagem disposto em um app pedagógico, comunica e ativa todas as vozes participantes, desde os conceitos e termos estudados na disciplina até os conteúdos ético-políticos presentes na cultura. E essa criação, então, tensiona, né, ela é tensionada e tensiona a inteligência conectiva de todos os espectadores, sejam professores ou monitores, em busca de um próprio estilo na criação do seu conhecimento. Porque naqueles itens que eu elenquei ali, se a pessoa não conhece as obras de Michelangelo, ela não vai conseguir fazer essa relação conectiva. Ela vai a outros. Se ela é uma pessoa que essas políticas tudo é uma balela, que bobagem, política de inclusão, né, feminicídio, né, ele não vai se conectar nesse processo. Então, por isso é sempre cultural, é carregado muito das nossas marcas e dos nossos sentidos. Né. Alguns autores que a gente usou aqui, eu usei aqui. E, por fim, então, eu pergunto para vocês de novo, conectar ou não conectar, é essa a questão? Né? E a gente pode se perceber que a questão não é a tecnologia, eu ligar ou não o meu Wi-Fi, é muito mais que isso. Nós somos sujeitos e seres da comunicação, nós vamos sempre querer nos comunicar e nos conectar para produzir, né, sentidos, produzir processos de mais humanos, né, nessa relação. Então, trouxe para vocês um pouco desse acerto da pesquisa aí, dessa última pesquisa aí, para suscitar um debate que é desses autores que a gente vem
perseguindo da filosofia da linguagem, especialmente que é o Bakhtin, e que foge bastante de uma discussão mais técnica que nós temos ali na faculdade, uma discussão mais do uso da tecnologia, mas que vai mais ao encontro que é isso, né? Que é próprio de alguém que tem tecnologia móvel, né? Então, se não fosse isso, pode ser que fosse mais difícil. Se a gente não tivesse a tecnologia na palma da mão. Só é um pouco mais possível fazer essas criações por conta de tantos aplicativos, tantas possibilidades de criação que a gente tem hoje. Então é isso. Era isso que eu consegui trazer aí para vocês hoje. Desculpa aí se não ficou bom. Mas eu acho que é uma...